hoping for an exciting match here today. Home team has gone with this lineup. This is the selection for the away side. Fernandes, voltas para a baliza, atirou, cruzado no poste da baliza do Copenhaga e a bola a ser afastada depois por Bengtsson, que remata Bruno Fernandes. É um dos melhores marcadores da Liga Europa, recordo. Quantas vezes não vimos este movimento de uma carga faltosa, mas isso só com um plano mais aproximado. De qualquer forma, dou o benefício da dúvida à equipa de arbitragem. Está confirmado o castigo máximo que Bruno Fernandes vai assumir. O árbitro Clément Turpin avisou Johnsen que não pode tirar pelo menos um dos pés de cima da linha de golo antes da bola partir. Bruno Fernandes está ao balanço da linha limite da grande área para poder lançar o Manchester United no caminho dos quartos de final. Concentração do Internacional Português. Vai marcar a Bruno Fernandes. Vai um saltinho e atirou! Direto desta vez sem saltinho. Marca para o United e adianta os Red Devils em tempo extra em Colónia. Foi preciso um castigo máximo para o United descobrir o caminho para o gol. E agora vamos aguardar a resposta do Copenhague. Está o tal plano aproximado. O Marcial sente o braço. Getting all around my room. My world's so bright. It's hard to breathe, but that's alright. Hush.